Era pra eu ter pego isso, mas tudo bem. Vamos colocar meio normal primeiro, vai. Putz, se meio que eu posso fazer isso agora. Então é isso. Dinheiro nisso. Deve ter botão errado. Nossa, até FPS cai nessa brincadeira. Mas vambora, gostei. O que eu faria para destruir aqui embaixo? Vai, destrói isso, boa. Trocar primeiro, né? Vai que dá merda. Beleza. Beleza. Mônica do céu, velho. Plataforma simples, cacete. É como é meu input. Caralho, irmão. Vamos parar de comer meu input aí, na moral?
Não sei o que aquele gato faz. Podia testar em vez de jogar fora, né? Porra. Enfim. Mano, é aqui. Beleza. Cacetada, irmão. Obrigado. Puta que pariu. Não, aí também não, né, velho? Esculacho demais. Pra esquerda ali não tem como agora, só depois. Ok, entendi. Podia fazer assim em vez de gastar mana, né? Beleza. Caralho, para de comer meu FPS, velho. Não é difícil não, irmão. Fica 60 ou fica 30, você escolhe. Porra. Não achei ruim não, vamos ver como é que funciona. Gosta dessa. Cara pra caralho, irmão. Ai. Beleza, eu perdi os dois. Um que me ajudou pra caralho, é isso.
Pra cá pra baixo não tem porra nenhuma, então. Só atalho pra não passar pela mármore inteira. Que porra de gato é esse? Achei mais útil que o. Tem um boss pra direita ainda, primeiro. Eu já consigo abrir essa merda, né, velho? É, sobre isso tá tudo bem. Eu esqueci que comprava no velho. É só com o Alucard que tem que comprar essa merda, então. Mas como é que sei eu chegaria lá na parte de baixo? Assim que não é, né? Boa, Luciano, tô gostando de ver. E aí, Vapão, como é que você tá, meu patrones? Bom dia. Dino runs bem, guerreiro. Boa pergunta, velho. O Div, o BR, que também começou a correr recentemente, me cobrou também. Falei, pô, velho, quando que vai rolar o Dino 2? Aí eu tô devendo isso aí também, velho. Não sei porque eu tô pegando dinheiro, não sei pra que serve essa merda. Mas como é que você tá, Vapones? Buongiorno. Preguiça do caralho também. Espero que seja bem também. Ah, o pombinho! Gostei. É, eu vou ficar com os dois. Eu tô virado, velho. Então, digamos que. Tipo assim. Tá fudido, irmão. Será que desce? Mas assim, na medida do possível, né? É, desce mesmo. Só demora mais tempo, aparentemente. Tem porra nenhuma aqui, velho. Por que eu vim pra cá? Sobe. Cadê? Eu apertei o botão certo. Tem que descer e subir de novo? Isso. Aqui que tem o easter egg da vida lá, que tipo, você consegue ver o pombinho crescendo aqui. Mas eu não faço a puta ideia de como é que funciona.
E não tem como olhar pelo telescópio, velho. Você tem como rezar, velho. Lembra do padre? Ô, porra. Legal. Tomei um porradão da medusa. Mas a título de curiosidade, eu já pensei em correr isso aqui. Essa categoria com a Maria, no caso. Você jogar com ela e não com a Lucard nem nada do tipo. Mas só que eu não tinha zerado ainda, então eu tipo falei, pô, eu preciso zerar pra poder correr o joguinho. Eu já zerei o jogo em si, né? Mas eu queria zerar com a Maria pra ver como é que era, né? Pra ver se eu gostava. E a princípio eu tô gostando, velho. Mentir não. Vou apanhar pra caralho aqui. A run mais rápida dela, que é a N% é 6 minutos e 40 e. Esqueci. Não! Não, eu fui pro lado errado, puta que pariu. Ih, morreu! Olha lá, otaríssimo. Aí, o Vapão, como você disse, difícil, né, velho? Eu não vou zicar, não, que vai chegar no castelo invertido, eu vou me fuder pra caralho. Olha aí, jogo bom. E se eu não me engano, isso acontecia no PSP também, tá? Eu acho. Eu tenho uma leve memória que isso acontece também lá. Então, aqui não tem mais um boss na biblioteca. Mas não sei se tem como chegar lá. Tem? Humilde. Por exemplo, o pessoal usa bastante isso aqui, ó. Que é o dash dela. Só que o runner top faz isso muito rápido e eu não sei como, então. A runner, no caso, né? Ô, porra, não posso levar. Mano, olha a corrente do elevador, velho. Não é assim a corrente do elevador, velho. Por que ela tá assim? Não era para ela estar assim, velho. Isso aqui é biblioteca, né? Tem um boss aqui dentro. Ai, velho. E o pior é que o boss final disso aqui. Grossíssima. E tipo, o que também me encanta para poder jogar esse jogo aqui em speedrun, no caso, é a trilha sonora. Que foi um dos motivos de eu gostar bastante desse jogo. É aqui não, é lá em cima. Não, tem uns bagulho que eu faz um ano que eu não jogo isso aqui. Mas eu ainda lembro de algumas coisas, velho. É impressionante. Eu joguei muito isso aqui, velho. Será que tem como acertar o cu do velho daqui? Opa. Tem. Acertar o cu do velho. Muito bom. Ô louco, olha o carro do leite. Ai, ai. Ai. Assim, a versão de Saturno dela, né? Porque esse jogo tem uma versão de Saturno. E por incrível que pareça, a versão de Saturno tem mais conteúdo que isso aqui. Tem mais áreas e tudo mais.
É a Maria, ela mais apelona essa personagem aqui. Ah, caralho. E mas nessa versão aqui ela tá meio nerfada, me disseram, né? Os levantam aqui? Não. Isso dá pra ficar preso na parede, velho. Olha lá. Como é que eu acerto uma porra dessa? Beleza, programação, rapaziada. Não consigo matar o bichinho porque ele não sai da parede. Beleza, aperta. A título de curiosidade, eu tô jogando isso aqui no teclado, tá? Bota lá pra baixo. Na moral, calma aí. Sabia, filha da puta. Um dos meus cílios entrou no meu olho, desgraça. Tô apertando aqui, tá pausado, burro pra cacete. Isso aqui é lá em cima. Aqui tem um save aqui mesmo. Aqui mesmo onde é que tem um boss. Olha essa porra, velho. Nem um pouco apelona, eu diria. O boss é pra baixo. Ok. Ai, filha da puta. Esse bicho é chato pra caralho, velho. Que o boss. Apertei o botão errado. Vou pro lado errado, é claro, né? Por que não? Eu matei o boss, tá? Só queria. Eu já sei que deu game over, por favor, pare. Só pra avisar, eu matei o bicho, tá? Só pra avisar, eu matei o bicho. Uma alma por uma alma, tá? Foi justo. Essas porra desses bichos dá dano pra caralho na armadura, velho. Impressionante, tomar no cu. Ai, tomei. Tomei de novo. Eu não tava vendo que o corno do boss ele tava mandando uns teleguiados. Uns teleguiados, um choquinho. Uf. Se fudeu, otaríssimo do caralho. Eu já posso ir embora aqui, não tem nada aqui, velho. Só vai ter coração. Eu não tenho como passar do portão. Qual o Alucard que consegue? Então é isso. Ô, porra. Olha o FPS caindo, rapaziada. Olha o FPS caindo. Como eu amo meu PC, puta que eu pariu. Eu tenho que mostrar. Sei lá, botar um painel aí embaixo mostrando a config do meu PC, velho. Eu não salvei. Eu tenho que começar a fazer os negócios assim. Legal que dropou agora, não sei por quê, mas tudo bem. Ah, velho, não tem como ela sentar aqui, velho, na cadeirinha pra ficar relaxada, velho. Ô, porra, que vacina essa merda, hein, velho. Mal feita, porra. Porra, mais esculacho, podia deixar ela sentar, velho. Coitada, tá cansada.
Agora é subir, porque tem mais um boss lá em cima. Sair da biblioteca, né? Foda-se os livros. Vou me arrepender de ter dito isso, mas tudo bem. Puta que eu pariu. Caralho. Isso aqui é teleporte, né? Isso mesmo, teleporte. Vai ser cavalo. Cavalo. Beleza. Ai. Esqueci que tem medusa nessa porra também. Elevator activated. Tá funcionando mesmo? Ah. Olha só. Vou só aqui em cima salvar, né? Por que não? Tá, tem dois bosses lá embaixo. Lá embaixo, no caso. E tem dois aqui pra cima, né? A música disso aqui é do caralho também. Sou foda. A cama e o esculacho. Aí, beleza. Agora eu vou voltar porque eu esqueci. Não esqueci de porra nenhuma, disfarça. Ô, porra. Mônica do céu. Será que tem alguma coisa ali dentro? Mó preguiça de olhar, velho. Troquei pra alguma coisa. Ai, troquei meu gato. Puta que pariu. Sai, caralho. Se bem que. Ah, já foi. Não, ali só tem bicho, não tem boss, não. Olha a vida que eu perdi nessa brincadeira. Irmão, vai morrer? Vambora. Isso aí tem a... Não, é pra baixo. Opa. Até depois de morto faz estrago, né? Tem coisa aqui. Ou podia fazer mais bem escondido essa merda, né, velho? E não querendo falar que é um mau trabalho, jamais. Imagina passar longe de mim. Beleza.
Tem mais um boss aqui. Porra, morre, caralho. Ela não morreu. Ui. Beleza, eu acho que não foi a melhor magia pra eu ter mandado nesse puto. Porra, de dois em dois é foda, hein, irmão. De dois em dois é foda. Game over. Mano, de... Puta que o pariu, desce essa merda. Vou chegar lá com a metade da vida, é mole. Vai pra trás, puto. Vai pra trás, caralho. Vou morrer de novo. Vou morrer de novo, mas vou botar, pelo menos dessa vez eu vou tentar alguma coisa diferente. Ver se dá alguma coisa. Por que tá dando 22 de dano algumas vezes, velho? Bom, o gato dá mais dano. Mas eu também fui imprudente sair correndo que nem um desesperado e burro, né? Mas tudo bem. Beleza, filha da puta, filha da puta. Bom, agora troca, né? Só pra não...
Isso. Caralho, não morre essa porra, velho. Eu salvei, né? Tava olhando só pra garantir. Eu acho que eu tenho quase certeza que não tem nenhum boss ali. Matei mais uns três bosses aqui ainda. Beleza, irmão. Quando tá descendo, não tem matéria, é isso? ADC, tchau. E aí, ADC, como é que você tá, meu patrones? Como é que foi o DS2 lá? Consegui um PBzinho da massa, velho? E o pessoal que tá vindo aí do ADC, sejam todos muito... Opa! Muito bem-vindos. E aí, Yokai, valeu pelo follow, meu patrones. Ainda tendo, pode se apresentar? Então, eu sou um cidadão que tem um PC muito ruim, como vocês podem ver. 16 FPS, um jogo de PSP. Olha aí, gostoso, gostoso. Ai... E é isso. Eu faço speedrun de uns joguinhos antigos aí. Como Dino Crisis. E. Chantae entre outros joguinhos antigos, Wario, Corpse Party. É. Eu faço speedrun com um PC muito ruim. Deixa eu fazer um negócio aqui. Não vai funcionar. E aí, Nick? Como é que você tá, meu chefe? Bom dia. Saudades de ti também, meu patrones. Tchau! Como é que vocês estão? Espero que vocês estejam gostando do. Ai, ai. Voltou. FPS normal, é isso. Eu sou um cidadão que faz speedrun com PC muito ruim, basicamente é isso. Intel Pentium, mas é um Pentium mesmo. O triste é isso. Ô, Mario, obrigado pelo follow, thanks for the follow. Como é que você tá, Yokai? Tudo tranquilo, chefe? Não é pra cá, burro. Guess to keep, eu ganhei. É isso. E cara bom, é isso, velho.
Eu uso um Pentium 4 GB RAM, onde é que eu tô? Era subir uma hora. Putz, velho. Agora pergunta que não quer calar. Morreu pra quê? É, aqui é caminho, é que tá certo. Lá em cima já não tinha mais nada. Ou tinha? Tinha o caminho pro Coliseu. Não. Não, eu tô trolando. Não tinha caminho pro Coliseu porra nenhuma. Vamos pra última Fog Gate. É, lamentável, é triste. Mas fique tranquilo, pô. Já já. Na outra tentativa você vai conseguir um tempo até melhor, pô. Do que você tava. Beleza, velho. Teto é muito difícil, pô. A energia do teto. Onde é que eu tô indo mesmo? Vou deixar lá embaixo por último mesmo. Vai conseguir sim. Quem é que vai ver? Ô, velho, coitado dele. Dei esperança. Ó, pô, aqui em cima tem coisa. Tem nada. Mentira, tem sim, olha só. Olha só, o pessoal do transplante de órgãos aqui. Aqui podia ter os outros power-up em vez de ser coração, né, velho? Bom, é, pra quem não tá entendendo o que tá acontecendo, eu estou jogando o Castelo da Vânia Sinfonia da Noite com a Maria, que é uma das personagens que aparece no jogo. Só que ela não é jogável na versão de PS1, mas na de PSP e na de Saturno ela é jogável. O resto não. Obrigado. E eu estou jogando pela primeira vez com ela. Pra ver se eu gosto da jogabilidade e tudo mais. You steal men's souls and make them your slaves. Beleza, eu tenho retardo. Puta que eu pariu. Beleza. Mônica do céu. Para de ser idiota. Ainda bem que eu salvei ali atrás. Mônica do céu, para. Tá, se mata logo, vai. Nunca tentem dar o passo maior que a perna. Um aviso aí, my final message, goodbye. Engrossei o fino do fino, puta merda. Puta que o pariu, tinha mais um ainda. Mano, os malucos tá limpando a escada, velho. Não é possível. Beleza. Bom, já que eu tô aqui, pega, né? Por que não? Sim, eu ataco com pombas. Como descobriram? Aqui tinha Coliseu, é isso. Agora por onde que eu entro no Coliseu? Que eu esqueci.
Opa, temos o confessionário. Eu não posso me confessar, nem escutar uns pecadores. Só posso fazer mãozinha assim e rezar, velho. Porra, esculacho, velho. Gostaria de escutar e de confessar meus pecados, velho. Foda. Tem coisa aqui no meio. Eu vou tentar fazer um negócio. Pra baixo. Ah, não. Não vai. Filha da puta, velho. Mãozinha giga shed. E aí, Marlo? Como é que você vai, meu patrão? Puta que pariu, vambora. Puta merda. Ai, ai. Vou agora ser perseguido por uma mulher invisível, é isso? Que ela faz estrelinha com a espada, é isso? E fica fazendo pose toda vez que eu ataco ela, é isso? Isso aqui eu acho que não tem como passar, não. Esqueci, velho. Por onde que eu entro ali no Coliseu? Por ali por dentro. Vou ter que voltar de novo, é isso. Matei um boss aqui, então não foi tempo jogado fora. Não, calma aí, vou pegar isso aqui. Desaparece, menina, vai. Por favor. Obrigado. Pô, não tem mais upgrade de vida, rapaziada? Qual foi? Coliseu, não tinha nada pra abrir, não consegui, né, no caso. Agora é boss. E esse pombo, toma dano de quê? Fala que essa porra tá mandando. Toma. Opa, que legal. Acabou minhas magias. Eu não peguei mais coração suficiente. Não dropa ovo. Não dropa ovo. Morreu, é isso. Até agora o que eu mais tive problema foi o pombo lá, velho. Tem mais coisa pra subir, mas mais coisa pra subir, tipo. É, caminho. Fazer o quê? Não tem mais o que fazer. A não ser voltar. Nossa, já vai fazer 1 hora nessa brincadeira, velho. Caralho.
Agora tem que voltar lá pro início. Caraca, calma aí, chefe. Foi agressivo pra quê? Agora eu conectei essas duas partes aqui, mas aqui em cima já foi todos os bosses, né? Tem só o do Coliseu agora. E é isso. Vou ter que voltar, velho. Puta merda. Nossa, vai dar um. É, dá um rolezinho ainda. Beleza. Nossa! É pra cá mesmo que eu tinha que vir. Mas pior que eu vou ter que voltar aqui uma outra vez pra descer, velho. É isso. Se eu pegar aqui pelo caminho de mármore, eu acho que eu consigo ser mais rápido do que eu indo. Oh. Esse aqui também atacar no ar, né, velho? Aqui por aqui é mais rápido do que. Adiós, irmão. Opa. Beleza. Tacar na mãe. Obrigado. É, e tentar não morrer no caminho nessa brincadeira. Opa, essa aqui tem vida, eu acho. Olha lá as bonecas aí, ó. Só trocar o nome de marionete pra wife, que aí fica bom aí, ó. O pessoal vai à loucura com essa brincadeira. Pera, eu troquei? Não. Não tá pegando esse coração que eu podia estar pegando, velho. Agora que eu parei pra reparar nisso. Bom, já cheguei aqui, pelo menos vou salvar. E ir direto lá pra parte onde tem boss. Beleza, tomaste, amigão. Olha só. Agora aqui é Coliseu e mais uma rapaziada. Nossa, é Quarters e. Nossa, é o Aurox. Porra, fodeu. É o Aurox e. Tem Coliseu aqui. Olha a música dessa maravilha. Beleza. Vou apanhar. Claro que eu vou apanhar. Esqueci totalmente do Aurox, velho. Ó o zóio aqui, a marreta. Pô, velho, mas tu é resistente, irmão. Uau. Puta que pariu. Caralho. Deixa eu entrar aqui e desbloquear o teleporte.
É porque vamos dizer que é útil. Eu não sei por que tá dando esse bug de textura aí, velho. Em caso de investigação policial, declaro que eu não tenho nada a ver com isso. Mônica do céu, sobe. Obrigado. Pera. Ah, aqui embaixo. Boa, Marlon. É isso aí, velho. Tem outros também. Tem o corno, tem o burro. Mas Made in Heaven é Pog também, velho. Vou mentir, não. Giga Shed cair no Made in Heaven, velho. Vou mentir, não. Vai até 99, beleza. Bom saber disso. Então, eu peguei os negócios lá. Como é que eu faço isso aqui? Como é que eu faço? Assim. Vou apanhar pra caralho, irmão. Vocês não estão ligados. Porra. Ah, não creio que ele fez isso. Eu vou salvar esse resto de coração para a segunda parte dele, velho. Quem imaginaria que o Orox não daria trabalho, né, velho? Que justo, ele apareceu na tela para mandar o golpe. Dando 4 de dano no maluco, é isso, velho. Essa é a vida que eu escolhi. Chegar na segunda parte da vida dele, eu vou estar fudido. Vou aguardar para essa parte. Meu Deus, esses pombos não dá dano, velho. Não. Fudeu pra caralho. Tá no final da vida já. Tá mandando rápido as coisas. Nossa, Maria Casal. E aí, Soraskano, como é que você tá, meu patrão? Tudo tranquilo, bom dia. Opa! Ah, que legal. De dano, porra! Fui acordado com barulho de obra, estou puto. Eu não dormi ainda, olha pro lado bom da coisa. Você dormiu, né, velho? Puta que eu pariu, irmão. Ficar aqui 3 horas batendo, dando 1 de dano, é isso. Aí, toma. Tá virado mesmo? Tô.
Eu tava acordando tipo 2, 3 horas da tarde. Eu falei, é, velho, eu vou arrumar essa bosta logo. Aí tô aqui eu, apanhando pra caralho de um bicho verde. E vou apanhar mais ainda, fiquem vendo. Mas você é um filho da puta, hein, irmão. Caralho, que maluco chato. Ele tá indo muito rápido. Ele tá no final da vida já. Não, tá não. Tá lançando até que devagar. É, é isso. Eu não abaixei. Ai, ai. Orox, filha da puta! Bom, se eu dou 12 de dano com aquela arma, subarma lá, eu vou conseguir dar 24 de dano nele, então. BRB vai lá, Soros. Come meu input mesmo, filha da puta. Foi quase. O pior que, tipo assim, eu acho que tava chegando no final da vida dele ainda, entendeu? Então, tipo assim, foi até bom pra uma. Primeira tentativa foi bom, não vou mentir não. Poderia ter sido bem pior. Mano, não dá dano nele. Tá de novo. 4, 4, 24, 24. Opa, ah, gastei. Ah, não. Puta que eu pariu. Ah, vai tomar no cu. Calma que tem mais. Foda-se. Mas bom, bom saber disso. Bom saber disso, bom saber disso, bom saber disso. Game over. Game over. Bom saber disso. No começo ali ele não tava tomando os 24 de dano, velho. Ele só começou a tomar depois. Beleza, velho. Come meu input mesmo pro jogo. Na verdade é o PC que tá comendo meu input, velho, porque tá contando, né? Olha só. Levanta, puta. Agora tá dando nele. Olha os 24. Será que eu tô muito perto? É por isso que não tá pegando? Única do céu, o que eu tô fazendo? Puta que eu pariu. É, eu tava muito perto. Tava muito perto. Tem que estar até uma certa distância. Dois. Tá mandando dois só ainda. Sim, esse é o final da vida dele. Ele faz essa metralhadora de coisa. O mal tomei 3 AD. Fudeu. Faz isso não! Filha da puta! Caralho, irmão. O mal tomei 3 AD. Não, sem problema, Suras. Mas. Eu tô virado. Não sei se você chegou a ouvir isso. Nossa, que engraçado. Puta. Persona 2 Wayne, Sun TM.
Pior que Sun tem mesmo, velho. Agora foi quase mesmo. Agora foi quase, mano. Já passa, velho. Mais uma passa. Mas esse boss é o tipo mais difícil assim do primeiro castelo, velho. É o mais difícil do meu primeiro castelo. Vai, velho. Tô spamando essa merda. Fazer speed desse jogo também? Talvez. Ah, não creio que eu fiz isso. Nossa, meu cérebro tá derretendo. Puta que pariu, velho. Quem diria que madrugar não faria bem pro meu cérebro, não é mesmo? Nossa, até passei da porta. Luciano está esquisito hoje, eu tenho medo. Puta que o pariu, crânio maldito! Bom, já foi. Dá soco na puta da tua mãe. Legal, gastei ponto à toa. Eu vou morrer nessa merda de novo. Caraca, velho. Orox, filha da puta. Game over. Game. Maluco, é difícil, chefe. Tirando um é foda. É. Justo pra caralho, diga-se de passagem, né? E pior que eu acho que o fogo. Não. Vou mudar pra ela. Talvez, tipo. Vamos ver como é que vai ser. Tá salvado de qualquer maneira. Eu passo pela porta, foda-se. Bom, pelo menos essa parte aqui eu tiro 4, né, velho? Não me acerta. Tá indo rápido até. Ele tá no final já. Vou guardar pra outra parte, foda-se. Vamos ver o que acontece. Guardei 69. Porra, é sério, irmão? Foda-se. Tá no final já. Cara, que ódio essa porra desse raio que veio do chão. E aí? Emoções demais. Mano, para de comer meu input, porra. Ah, agora entendi, tá dropando FPS. Justo.
É sobre isso, tá tudo bem, né, velho? Beleza, levantei só pra tomar o. Bom, calma, tô suave. Não dá o raio. Obrigado. Beleza. Você é muito filha da puta, hein, velho? Vou mentir não. Vai dar certo, vai dar certo, vai dar certo, vai dar certo. Vai porra nenhuma. Vai porra nenhuma! Ai, caralho! Filha da puta! Agora que eu quero que ele passe essa merda. Vou fazer speedrun desse jogo também. Isso responde sua pergunta, Juan? Ai, caralho! Quando eu queria que ele se mandasse essa merda, você não mandava, né, filha da puta? Porra, velho. Fiquei muito perto. Porra. Acho que isso responde só um de dano, porra. É, velho, justíssimo, porra. Vai falar tu. Vou trocar essa merda de poder aqui, velho. Para de comer. Mano, tá comendo meu input, velho. Tá me deixando ligeiramente possesso isso. É um desses aqui. Acho que esse aqui. Não. Aqui. Esse mesmo. Já foi. Eu tô longe. Filha da puta! É sério? Sério que você fez isso? Tô desgraçado. Filha da puta! Puto! É sobre isso, tá tudo bem. Aqui é o quê? Ah, GG Easy, pô, facinho, pô, fácil, fácil. Nem 20 minutos de tentativa já passou. É, pô. E tem um boss pior que esse, tá? No Castelo 2. É isso que eu queria informar vocês. Gigachad. Mano, eu consigo dar. Nossa, velho. Agora entendi como é que ele consegue ali, ó. Eu consigo sair voando, foda-se. Ah, descobri. É só dar dash e pular, velho. E ficar spamando pulo, dash, pulo, dash, pulo. Pronto, gostei. Quase que eu falei. É, enfim, vambora. Ó, tem mais um boss pra cá, pra baixo. É isso. Gigachad, moleque. Pera.
não sei que porra essa aqui faz. Vamos testar, né, velho? Vai. Apareceu umas duas vezes pra mim, ó. Não sei. Você quer pensar por 400 pontos? Você me sugerindo um monte de... Ah... Foi beitado, amigones. Não, isso aqui é... Nossa, tem que voltar mesmo. Isso aqui é pra desbloquear aqui, mas ainda bem que eu fiz isso. Que eu queria ter feito isso aqui. Falta só mais duas... Três bosses aqui. Falta do Coliseu, falta... E lá embaixo. É? É. Confia. Porra, eu não tava olhando pra... Eu tava pensando burro pra caralho. Pensando morrer um burro, né? Dizia um grande filósofo aí, velho. Mano, eu consigo subir, foda-se. Aqui é extra, não tem nada aqui. Tenho certeza, só tem extra. Exatamente. É porque eu corro o Dino Crisis 1, ô Soras. Aí tem quatro skins dela. Tem a skin normal, né? A padrão, que tem como o pessoal pedir, né? Tem a Army, que ela tem um shorts e uma blusa de exército, né? Temática de exército. E usa uma bandana. Tem uma que ela tá de Battle Suit, que é uma roupa diferenciada, vamos dizer assim. E tem a... Diferenciada eu não digo... Errada não, tá? Só pra dizendo mesmo. Que é tipo... Ela fica toda coberta, mas tipo assim, fica com estilo, tá ligado? E tem a última, não menos importante, que é ela... Estilo Flintstones. Flintstones. Caralho, irmão. Merda. Então você pode escolher uma dessas quatro. Porra. Você achou no Dino Crisis 3? Eu não vi nada. Só sei que é uma bosta. E pelo pouco que eu vi, eu não gostei. Diga-se de passagem. Pera, tem um save aqui perto. Aqui embaixo. É isso. Beleza. Musicão do caralho. Por que tá dropando FPS aqui, velho? Ah, já quebrou? Ai! Filha da puta. Vou morrer. Eu também fiquei parado, né? Burro pra caralho. Tava quebrado já. Não quer ver que não tem nada aqui? Caralho! Legal. Onde é que eu tô mesmo? Coliseu. Vou dar pra olhar pra nível de dano pra subir um pouco. Boa pergunta. Mas sim, a maioria dos inimigos... Eles estão morrendo até que rápido, inclusive, pra 8 de dano.
Lado errado. Você vê que não tem nada? Me matei à toa? É isso mesmo. Parabéns pra mim. Filha da puta, pula. Ou faz alguma coisa. Só faz alguma coisa. Nem que seja pra tirar 10. Pô, essa pra fazer upgrade, é fácil uma upgrade, né, velho? Aqui, vou salvar aqui. Aqui deve ter um... É isso aí. Aqui no explorando não tem nada demais. Vou matar o olho do Coliseu e descer lá para baixo, porque descer lá para cima é meio difícil. E é, tem, acho que não, tem mais dois bosses mesmo, além desse aqui do Coliseu. Eu não me confundi não, tá certo. É que eu não fui numa outra área ainda, então é. Pô, então vamos testar essa merda aqui, né? Legal, é o Richter. Não, não era o Richter. Nossa. É sobre isso e tá tudo bem, velho. Oxi. Ah, tá. Ah, sai. Eu só esqueci que não tem. Ai, ai. Então realmente falta só mais duas bosses mesmo. Não confundi não. É sobre isso, velho. É, mas eu vou pegar esse gel aí, velho. Tá certo. Mônica do céu. Caralho. Foi beitado, né, Marlo? É sobre isso que tá tudo bem. Não, a boss fight foi rápida, pô. A boss fight que foi rápida, você não tá entendendo. Eu cheguei na negócio e já matei o boss, pô. Tá ligado? A título de curiosidade, a categoria All Bosses, né, que é matar todos os bosses dessa, com a Maria, é 35 minutos WR, velho. Realmente. Eu também caí no bait, você não tá ligado. Não, tá 99 já, velho. Pra que ficar... Não, eu quero ficar com esse aqui, velho. Nossa, vai ser um trampo isso aqui, irmão. Puta merda. Ah, vamos descer. Ai, ai. Nossa, uma porrada. Ah, é verdade, uma porrada desses malucos aqui. O problema vai ser o pessoal do castelo invertido. Que aí vai ser outros 500. Era pra ter... Tá merda. O maluco do esqueleto é mais resistente do que o outro aqui. Não, não ia ter duas seguidas, né, velho? Isso aqui não é Dark Souls, não, velho. Nossa, eu vou ter que subir ali de volta. Beleza. Eu espero que só aumente a minha barra, em vez de só...
Beleza. Cara, por que tá dropando FPS? Me explica. Onde é que tá essa bosta? Caraca, eu passei? Não, não é possível. Olha o órgão. Então... ah, isso aqui era a vela. É sobre isso, tá tudo bem. Eu peguei o caminho mais lerdo. É sobre isso. Será que aqui tem boss também? A teoria era pra ter. Vamos ver. Não, não tem não. Bom saber, pelo menos. Tá certo. Beleza. Plataforma é meio forte, inclusive. Outro bait. Foi baitado, lindamente. Ali era pra gente lutar contra sucubos no negócio da Alucard, né? Na campanha da Alucard. Mas como provavelmente da Maria não tem, né? Do Richter não, também não tem. Do Richter. Richter é foda. Na teoria deveria ter um boss aqui embaixo. Aqui, ó. Não, aqui não, burro. Não sei. Aqui, ó. Tem. Essa tela bugou? Tem. Depende do inimigo, aparentemente, quanto de dano eu dou. O Orox que era foda mesmo. O maluco tomava o quê? Zero de dano. Foda-se. A água vai subir até aqui. Bom, isso aqui seria uma armadilha pro Alucard, já que... ele toma dano d'água nesse momento aqui ainda. Então, tipo, pra gente é tipo, é só um mergulhinho. Mas, tipo, pro Alucard é tipo, queimar a pele e os caras morrer, entendeu? Bom, já se foi mais outro boss. Bem difícil, diga-se de passagem. Aqui não vai ter nada, né? Não, aqui não tem boss, então, tipo... só se lá no final tiver alguma coisa, mas... Muito trampo, velho. Na real, já que eu tô aqui, foda-se. Não, acho que vai... aqui, ó. Filha da puta. Acho que vai estar fechado. Porque é um portão que o próprio... esqueci o nome da profissão, velho. Não é coveiro, velho.
O cara que leva a gente no barco, velho. Veleiro. Esqueci, velho. Cérebro de minhoca é foda. Aqui, o portão fechado. Ui. Barqueiro? Pode ser, mas é o que eu quis dizer, entendeu? Foi a profissão que eu quis dizer, entendeu? Mas o cérebro não... Acho que pode ser veleiro. Veleiro é outra coisa, né? Ou eu tô delirando? Eu esqueci o nome da... Nem em inglês eu lembro do nome da profissão. Ah, isso aqui é muito bom ver de camarote, velho. Você tampa essa água aqui porque tem água corrente? Olha o pessoalzinho aí, ó. Muito bom. Aí eu perco esse coração sempre, não sei com os... Filho da puta! Sapo maldito. Tá querendo dizer velejador? É tipo um cara... Sabe Veneza? O cara que fica lá no barco levando o pessoal do turismo e tal? Essa é a profissão que eu quero. Opa, obrigado. Estelionatário é foda. Estelionatário foi de foder. Acho que eu não salvei depois que eu fui lá, velho. Eu só vou voltar e salvar, foda-se. Gondoliere. Mas barqueiro é mais apropriado, então barqueiro mesmo. Então, o barqueiro abre a porta ali, mas barqueiro soa meio errado, mas enfim. É o Barcas, pô. O barqueiro é o que abre ali o portão pro Alucard, que ele não, tipo, mesmo ele tentando passar, ele não consegue, entendeu? Aí o barqueiro vai lá e tipo, abre Sésamo mesmo e abre o portão, foda-se. Tanto que a gente precisa, né, ter uma relíquia que chama o barqueiro. Acho que tem porra nenhuma, foda-se. Olha, 22 de dano, rapaziada. Barqueiro do Hades, por exemplo. Aqui eu tenho certeza que tem alguma perigo de alguma coisa. Porra! Maluco bota fogo embaixo d'água, irmão. É sobre isso. Vamos ver se tem como fazer isso aqui. Não, não ativou o maluco ainda. Tem que ativar ele lá. Mas que sapada do caralho, hein, irmão. Sim, os chapos são chatos assim mesmo.
Obrigado, irmão. Tenha um bom dia. Eu vim pra cá pra isso mesmo. Não, tinha outro motivo pra vir pra cá. Bom, aqui na teoria. Não, aqui não, aqui não. É só no invertido que tem. Eu quero ver como é que vai ser um boss em específico que eu tenho em mente aqui. Vamos ver como é que vai ser. Beleza. Só recebi um tijolo na minha cabeça. É um boss. Cerberus, por que não, né? Beleza, eu gastei à toa o tigre. É isso. É sobre isso, tá tudo bem. Mas eu não lembrava desse boss, sendo bem sincero. Cara, esse. Essa fênix aí é meio fraquejado, não vou mentir não, velho. Agora eu vou pegar tudo aqui, né? Já que aqui é um lugar bom pra farmar. Que se fita-se! Muito vai ver nesse jogo. Tô ficando é tonto já, mas já, Soras. Already? Agora já foi 99. Mas você tem labirintite, alguma coisa assim, velho? Aqui não tem como passar. Três horas batendo na menina. É isso. Não pense em nada errado. Morre, porra, filha da puta. Demorou 3 horas, mas morreu. Isso. Mas tem um problema com jogos de primeira pessoa. Caralho, triste. Legal, tô aqui gastando tempo, é isso. Desce, porra! Beleza. Rebelde ela, filha da puta. Aqui é teleporte. Eu vou teleportar e salvar antes que eu me mate nessa brincadeira. Cavalo? Não. Cavalo? Não. Cavalo também não. Olha o cavalo aí. Acho que não tem nenhum jogo que eu falo e fique tonto, entendeu? Que eu falo que fique tonto, não, que eu fique tonto. Agora para lembrar qual era o símbolo do que ficava lá embaixo. Esse mesmo.
Ai, Maria. Aqui na esquerda tinha um save. Vou aproveitar que tô aqui. Mentira, não tinha nada. Beitei vocês aí, ó. O Ereskeleton é ótimo. Pra esquerda aqui, direito, no caso. Não tem nada. Não teria como fazer nada no caso, né? Depende do inimigo que eu dou dano ali. Caralho, irmão. Tá 3 horas aqui batendo em você, velho. Sério mesmo? Tem boss pior que isso. O maluco só tocou o lampião, foda-se. Beleza. Filha da puta, né, velho? Claro que... Fiquei preso, é isso. Ei. Me over. É isso. Apanhei pra caralho, é isso. Calma aí também, né, irmão? Calma aí. É pra brincar, mas também não precisa esculachar, né, velho? Tá brincadeira isso aqui, pô. Só passa, só passa. Tu não vai ganhar nada mesmo, foda-se. Beleza, gastei uma à toa, beleza, isso. Vou ficar com menos pra.
Ai, que caralho, irmão. Puta que o pariu. Onde é que é o save agora? É pra esquerda ou pra direita? Acertei. E aí, Victus? Bom dia, chefe. Direita, valeu. Como é que você tá? Rato verde tá me dando desgraça pra caralho. O maluco tanca mais que os esqueletos, velho. Demorar um pouquinho, mas vamos melhor do que ir despreparado, vamos dizer. Se eu morrer, vou ter que fazer isso aqui de novo. Puta que eu parei. Agora que eu parei pra pensar nisso. E aí, amigo, como é que você tá, chefe? Bom giorno. Ó, FPS caindo. Ai, ai, de 12 em 2, puta merda, hein, bicho. Bom dia, estou triste porque fui obrigado a parar as lives. F. Suponho que trabalho. Ganhando pra consertar o note. Tá quase acabando, velho. Só espero que eu consiga usar isso aqui antes de morrer, né, velho? Porque tem essa possibilidade também. Dando chus. Ele tá aquecendo demais? Porque isso tava acontecendo com o meu. Ele tava quente demais. Ou talvez o tipo ele só não esteja aguentando o tronco que você tá botando nele, também tem essa. Pronto, vou apanhar pra caralho agora. Espero que eu consiga usar isso aqui. Beleza. Quanto que tá dando no core? Eu não conseguindo ver. 14? Vamos ver isso.
Preciso acertar o core, mano. Ai, caralho. Por favor, não. Fudeu, otaríssimo do caralho. Os agentes de Gobernance Drive, mas todos estão atualizados. Complicado, hein? Esperar até o máximo, né? Não sou otário. Tem mais nada aqui embaixo. Pra mim, no caso. Claro, por que não? Nossa, eu vou só aquela farmadinha também, só pra poder voltar, né? E aí pro castelo invertido, já que eu matei todos os bosses daqui. Peguei o outro coração aqui, vai ser mais lento ainda. Preciso voltar nessa brincadeira, velho. Quase 2 horinhas de stream, é isso. É que eu não lembro quanto que esse tigre gasta. Acho melhor salvar e depois ir pra lá, hein? É isso. Não é que aquele um que eu faltei, eu deixei faltar, né, no caso, ia ser certinho. Ah, posso salvar logo, foda-se. Agora vamos pegar o beco.
Você é inconveniente, hein, irmão. Espero que eu tenha vida pra chegar lá em cima no save. Moon. Opa, e aí, Guri, como é que você tá, meu patrão? Bom dia. Bem bom, aí sim, pô. Esse é o espírito. Como vai aí? Engrossando aos montes. Até agora, o boss que mais me deu trabalho foi o Orox. No Orox Quarters. Por motivos óbvios. De resto, eu tô indo até que tranquilo nesse joguinho aqui. Opa. É, se eu parar de comer meus inputs, eu agradeço. Quais Castlevania? Symphony of the Night. Um de dano. Que que bagaste? É isso, velho. Agora vamos voltar. Escorpião, né? Não. Vamos indo direto pro segundo castelo que vai ser um inferno. Pior ainda. Bom, no primeiro castelo foi o Orox, como esperado. Não esperava nem menos do que o corno que dá dor de cabeça. Até no caso ele dá. No, eu digo com Alucard. Agora vamos sofrer no castelo invertido, velho. É sobre isso e tá tudo bem. Bicho, que saco. Sempre que eu chego ali na parte de fora, come meus inputs. Eu não, eu posso gritar. E não responde meus inputs. É impressionante. Não, ninguém viu, ninguém viu, ninguém viu. Viu o quê? Não aconteceu nada. Não. Caiu a net aqui. É isso. Voltei agora, perdi água, perdeu nada não, perdeu só um castelo, não é nada. Porra, você de novo, irmão? Nossa, mano do céu. Vai ser um inferno essa porra. Beleza, eu tenho que virar pro lado certo também, aparentemente. Isso.
Sim, quando eu falei castelo de cabeça para baixo, realmente um castelo de cabeça para baixo. E eu mesmo, inclusive. Mas com outros bosses que vão me dar muita dor de cabeça, diga-se de passagem. Tipo esse boss aqui. Realmente. Tinha um que tá de cabeça para baixo. Esse tava. Esse tava. Beleza. Seria justo. Nossa. Tem um boss ali pra cima, pra direita. Deixa eu ir lá logo nele. Oxe, por que eu não posso ir? Ah, porque eu estou fazendo comandos pra cima, não estou. Não estou fazendo isso. Parana, parana. Vou desbloquear isso aqui, né? Eu esqueci, aqui é as tumba, né? Tumba lacatumba, é isso mesmo. Preciso de muito sair pra seguir nesse caça de cabeça pra baixo. É pesado mesmo, só que de cabeça para baixo. Até porque é o mesmo castelo, entendeu? Só muda os bichos. E ou se muda os bichos. Apanhar pra esse bicho aqui também. Olha o céu lá embaixo. Olhando. Beleza. Beleza. Parece que eu tô mentindo, mas não tô não, velho. Eu juro pra você, velho. A Medusa é difícil, sim. Tá. Seguindo a direita. Eu não sei se tá aberta o Coliseu. Tá aberto o Coliseu?
Mas eu acho que o mais próximo aqui é indo pra esquerda. Beleza. Quase que eu bati no outro de relance também. Não sei por que dá dinheiro, velho. Não sei por que dá dinheiro isso aqui. Ah, não! Tem a Clock Tower! Esqueci! Ah, porra! Agora foi. Eu não esqueci, não tô pegando os negócios. Melhor que nada. Ainda bem que já zerou o clock time, já é profissional, é meu. Por que eles estão morrendo tão rápido? Não que eu não quisesse que eles morressem, não morressem. Deu pra entender, né? Puta merda, velho. Essa parte não, essa parte não, velho. Cara, gera um inferno. Tá, vambora. Mônica do céu, deixa eu parar. Onde é que eu tô, velho? Eu não sei onde é que eu tô. Velho, sério? É sério? Mano! Bitrate. Não dropou aqui não, velho. Por incrível que pareça. É, meltdown. Dropou, velho, aí pra vocês? Assim, eu sei que 360p não é lá grande coisa, mas é o máximo que eu posso fazer. No atual momento, é claro. O bichinho tá quente também. Porque tinha muito bicho na tela. Ah, tá. Eu acho. Pô, velho, eu não quero passar pela Clock Tower, não, na moral. Vamos por aqui mesmo. Já matei minha dúzia mesmo. Aparentemente eu não sei bater, né, velho? Não leve isso nada errado. Por que eu não estou surpreso que teria um bicho ali?
Eu acho que eu lembrei o motivo de eu não ter zerado. Eu acho. Solado pelo cachorro. Cachorro que derrete, inclusive. Solado. Olado, maluco. Anticapela é foda. Vamos tentar não ser tão imbecil quanto parecemos ser, né, velho? Poxa, ele não derreteu. Que cuzão. Caralho, que ódio esses gato. Não voltem, não voltem. Por favor, não voltem. Velho, eu já tô aqui com metade da vida. Eu vou morrer muito fácil. Sabia? Sobe, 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 sobe. Não creio! Ai, fodeu. Por favor. Mano, isso aqui é quarters, né? Não, velho. Onde é que eu tô, velho? Caralho. Puta merda. Isso aqui. Nossa, puta que pariu. Por favor, não morre. Não morre o caralho. Olha os bichos que tem aqui. Vou morrer pra caralho. Por favor, não. Por favor, não. Porra, obrigado. Nossa, ela volta muito, velho. Aqui é o quê? Desce. Nossa, já tô até vendo os pesadelos que vai ser essa merda. Eu cheguei no outro boss sem querer, velho. Tava procurando save e encontrei ouro. Ó, um boss ali do primeiro castelo que virou inimigo comum ali, ó. Eu vou chegar com 28 coração, é isso mesmo. Nem lembro que bicho é. Ah, lembrei.
Eu vou morrer mais pros inimigos no caminho pro boss do que pro boss. Jogo bom, hein? Que chefe difícil, é, realmente, pô. Quase não consegui matar ele. E pior que os três bosses que eu inventei até agora, eu não morri pra nenhum. Que é o morcego, a medusa. Passou trabalho nesse. É, velho. Calma que vai piorar. Calma que piora. Tô falando sério. Piora, porra. Calma aí. Tem um boss que é o lá em cima, no caso. Tipo, lá embaixo no mundo real. No mundo real, não, no primeiro castelo. E ele vai me dar uma dor de cabeça grotesca, assim. E digamos que não vai ser divertido, pelo menos não pra mim, né? Porra, eu consegui ser mais rápido que a pena do maluco. Bom, pelo menos essa medusa não me petrifica, né? Isso já é bom. Agora eu tenho que ir pra onde? Eu tenho que descer aqui pra esquerda. E pra puta que eu pariu. Medo. É pra ter medo mesmo. Então o objetivo foi concluído. Eu já tenho um gato. Para de comer meu input, filha da puta. Deixa o gato lá pra morrer. O gato. Mano. Ah, tá. Que susto. Como assim deixa o gato lá pra morrer? Como assim o gato, gente? O que vocês estão falando? Não, esse aqui não. Não, esse aqui não. Pega o ego. Não quero coquetar, mas nem fudendo. Ah, tá. Abandono de animais é crime, sabia? Ah, tá. Entendi. Beleza. Mas eu já tenho. Ah, velho. Puta merda. Ah, velho. Eu sou um pouco lerdo. Disfarcem, tá? Finge que vocês... Finge que eu entendi a piada. De primeira. Ai, ai, puta merda, bicho. Vamos morrer, irmão? Morreu, pelo menos, né? Valeu a pena perder vida nessa porra? Não. É só atirar, porra. Ele dá... morre insta. Nossa, até de rasteiro ele morre. Tá. Eu tenho um aqui pra direita, que é o Coliseu, e tenho pra cima... Se eu for pra cima, já vai ser o boss final. Tipo, o boss final pra essa campanha aqui. Isso que eu quis dizer. Putz, vai aqui pra baixo mesmo. Pera. O maluco tá brincando sozinho, velho. Sai daí, caralho. Chato pra caralho, irmão. Não
ver se tem boss aqui. Tem uma rasteira pra cima de Moa, velho. Não, só uma rasteira, inclusive. É isso. Ainda bem que eu salvei. É. Toma o jab direito do lobão. É, velho. Maluco é grosseiro, velho. Foda-se. Drácula deve pegar esses bichos aleatórios e botar como boss em vez daqueles bundões lá. Então, né? Os malucos matam mais que o resto. Beleza. Olha o Zagal aí, velho. Jovem Nerd aí. Uma preguiça, velho. Sai fora. Mônica do céu. Ah, velho, aí tá trolando, né, velho? Ainda bem que. É o três cachorros e um pássaro. Zoa não, pô, calma aí. Pera, onde é que tem que ir mesmo? Não é aqui, é lá por cima. Pra cá. Aqui é o boss. Oxi. Gangue do esqueletão, foda-se. Ah, são os três da série do Castlevania, a Sylphie, ó. Já foi uma. Morre, porra. Porra. Não é difícil não, não é difícil não. Eu que engrossei mesmo. Mas logo depois disso aqui eu vou voltar, porque ninguém merece pegar a esquerda ali, né? Direita no caso. Porque se eu pegar a direita ali, eu vou começar a descer as escadas, e as escadas é um inferno, desnecessário. Agora é pegar a esquerda e voltar através do relógio e ir pra biblioteca. Aí lá, é. Nesse caminho mesmo. Já foi um, já foi outro.
Já foi os três. É isso. Melhor voltar por aqui mesmo. Do que. Aí. É. Caraca, velho. O tamanho do nome desse monte é incrível demais, velho. Agora você vem, né, filha da puta. Nossa, agora é subir. Legal. Beleza. Sobe, cara. Agora comeu input pra caralho, diga-se de passagem. Bom, a título de curiosidade é isso que acontece quando você chega na torre do relógio com. Porque basicamente é só de subir pra gente matar o final boss. Mas tem um. Dois, três, quatro bosses ainda pra gente chegar lá em cima. Ah, aqui tem todos os poderes, caralho. Aqui, ó, aqui tem um gatinho, aqui tem a menininha, aqui tem o par de asas, aqui tem a fênix e aqui tem a tartaruga. Acho que são os cinco poderes que ela tem, né? Na real, não sei qual é o melhor pra cada boss, então. Então primeiro vamos para a esquerda, é isso. Esqueci. Era disso mesmo que eu tinha esquecido. Onde é que eu tô, velho? Beleza, escorreguei. É isso. Beleza, escorreguei de novo. Puta que o pariu, meu gato pôs um ovo. O gato não põe ovo. Puta que.
Game over. Tá difícil. Oi, oi. Cara, ele vai dar 3 horas de stream, velho. É isso. O quanto de dinheiro? 4.100. Pra que eu tenho dinheiro, velho? Eu tô no Colosseu. É isso. Oi, oi. Eu posso simplesmente terminar o jogo agora. Tento terminar os outros bosses. Diga, chat. Não! Mônica do céu, vai! Vai, porra! Não, Mônica do céu, puta que o pariu. Ah, velho, é sério? Caralho, irmão. WarioWare é muito fofo, puta merda. Tá que eu pariu, irmão. Tem pra direita, boss. Tem um? Pra direita só tem um. Pra esquerda tem um. Aquele já matei.
Tem um. Tem dois. E pra cima tem dois também. Sem contar o boss final. Calma, deixa eu ver só um negócio aqui, gente. Deixa eu botar uma musiquinha pra vocês escutarem, pelo menos. Tá, acho que já foi tudo, né? É, foi. É, aparentemente foi. Deixa eu botar aqui em ordem aqui. Olha o lagzinho. Tem que ver se esse cidadão aqui tá fazendo alguma coisa ainda. Calma aí. E não vou mentir que eu tô gostando, velho. De jogar com a Maria. É bem gostosinho de jogar, velho. Tem alguns bosses que são bem pesados, assim, vamos dizer, tipo Orochs. E já já vou encontrar outro que vai ser pior, que vai ser o penúltimo que eu vou tentar enfrentar, né? Junto com a morte, que é o antepenúltimo. Enfim. Que música maravilhosa, velho. Tá tudo na mão de uma empresa bosta, velho. É triste eu sentir isso. Sentir é foda saber disso. Prefiro viver na ignorância. Ignorância é uma bênção mesmo, velho. Residence! Bom, eu dei uma desanimada do Castlevania, mas não acho. Mas voltarei com ele. Yukiko, please. Mitsuru, please.
É. Eu devia estar usando o Chaterino pra estar vendo meus emotes. Eu sou um pouco burro. É isso, velho. Sou um pouco burro. É isso. Eu acho que eu escutei a pessoa falando e não prestei atenção, mas é isso. Bom, eu vou continuar outro dia, provavelmente. Ou mais tarde até. Quem sabe, né, velho? Quem sabe eu acordo bem? Quem sabe eu continuo bem? É barra rede, né? Na exclamação burro. Bom, eu mandaria vocês para um cidadão que está jogando DKC1. Escreveu o nome certo, né? Tá, escrevi. Aqui, conjunto chat aqui. Obrigado, Gori. Mas se tudo der certo, vamos voltar, né, velho? Não tem muito mistério. Mas é isso. Muito obrigado, Gori, por estar aí. Muito obrigado, Victus. Muito obrigado, Marlo. Muito obrigado pelo follow, Marlo. Muito obrigado pelo follow, Yokai. É, muito obrigado, ADC, pela raid. Obrigado, Yami, por ter aparecido aí. Soraskiano. Juanzito. E valeu pela indicação de raid, Juanzito. Muito obrigado, Kawai. Muito obrigado, Rubens. E Vapão. Espero não ter esquecido de ninguém. Espero não ter pulado ninguém. Mas é isso. Eu espero que vocês continuem bem. Espero que vocês fiquem bem. E nos vemos numa próxima stream aí ou em algum chat de outra stream. Mas é isso. Ou no Discord também, se quiser entrar aí, tá na descrição aí. É isso. Um bom dia para vocês e até mais. See ya. Thank you.